Esponsais, direito de família, direito civil. 1. Esponsais, entre parênteses, promessa de casamento barra noivado. Fecho parênteses. 1.1. Introdução a esse conceito. 1.2. Conceito de esponsais. Esponsais, conceito. Esponsais ou promessa de casamento é um instituto entendido como noivado, que é enraizado consuetudinariamente ou com base nos costumes, nas culturas dos povos, através do qual os noivos tornam pública a vontade de casar diante suas famílias. Esponsais significa o ato pelo qual as partes interessadas em se casar prometem livremente recíproca, para tanto, assumem obrigações mútuas, como o pagamento de despesas com a habilitação para o casamento, a compra ou aluguel de imóveis e móveis para a constituição da habitação ou casa. Diz respeito a um ato preparatório do casamento, tido como promessa recíproca, realizada através de um noivado ou não, em que um homem e uma mulher assumem o compromisso de contrair núpcias no futuro. Designa-se esponsais o compromisso matrimonial retraído pelo homem e pela mulher. Entende-se por esponsais como o ato que comprometem moral e socialmente os noivos, significando que os nubentes têm a ambição de se casar. Em regra, o casamento é antecedido de esponsais, vírgula, noivado ou promessa recíproca, que formam um homem e uma mulher. Em breve, torna-se em compromisso de casamento, o que é consistido nos esponsais. Entre duas pessoas disponíveis ou desocupadas, de sexo distinto, com o propósito de possibilitar que calculem suas afinidades e gostos.